Olá, hoje estou no banco da Kia. Neste vídeo vou mostrar como ativar o som ambiente. Para ativar e gerenciar os sons ambientes, dê uma olhada na tela de exibição. Vamos até a mídia e selecionamos sons da natureza. Vá para listas e aqui temos a lista de sons ambientes. Por exemplo, vamos selecionar floresta animada. Em seguida, você pode desligar a tela de exibição. Se você achou este vídeo útil, por favor, deixe seu like, comente e se inscreva.